10h58, tamo aí, minha gente. Um bom dia pra você que tá aí do outro lado. Quinta-feira, feriado, você tá em casa, hoje o almoço vai atrasar, hoje tá todo mundo acordando mais tarde, o café deve ter acabado ainda há pouco e a gente tá aqui trazendo muita informação pra você. O programa da comunidade tá começando e não se esqueça que os nossos telefones já estão aí a postos, 3307-3951 e 3307-3952 são os nossos números pra você manter contato direto com a gente. Aproveita que hoje é feriado e liga. Liga, porque a gente está aqui já esperando a sua ligação. Eu quero mandar um beijo especial, um beijo peixinho, coração explode, pro Ivan, que tá em casa, né, bonito? Ah, bonito. Tá curtindo hoje o feriado. Pra Marina, que tá com o volido pra Marina. Para a Iva Bindar e para a Maria Eduarda, a Duda. E para a Elisa, a mãe da nossa querida editora Cristiane, que estão aí todo mundo, todos estão ligadinhos do programa, viu? Mandei um beijo, hein, Cris? Tá prestando atenção aí, hein? Mandei um beijo, hein? Beijo pra todo mundo que tá acompanhando o programa. A gente tá aqui hoje trazendo muita informação pra você. Hoje tem muitas notícias, tem alegria, tem música, porque hoje é feriado, vai ter música também. E você aí do outro lado, fica esperto e participa com a gente do programa da comunidade. Vamos falar do nosso agora? Hoje é quinta-feira, é folga, mas o agora tá aqui. Quinta-feira, edição de número 1114. Olha só o que a gente traz pra você que tá aí do outro lado. Essa manchete, além da manchete, claro, né, dos corpos que foram encontrados depois do helicóptero ter batido em uma árvore, segundo as primeiras informações que se levanta aí, né, depois de ter sido encontrado aí o helicóptero, os destroços do helicóptero, a gente também destaca esse comerciante que reagiu e atirou em assaltantes. A gente sempre diz aqui no programa, né, quando a gente conversa aqui, claro que muitas coisas que a gente diz aqui são as nossas impressões pessoais que a gente divide com você que está aí do outro lado, e a gente sempre diz, não reajam, tá o assaltante ali, tudo, entrega tudo, porque quem é trabalhador, quem tá na vida aí, trabalhando honestamente, vai conseguir reconquistar tudo. Mas esse comerciante se cansou. Era a quarta vez que ele estava sendo assaltado e ele acabou reagindo, rendeu um dos suspeitos, acabou dando 3 tiros em um dos suspeitos e acabou também sendo alvejado com 3 tiros. Esse é o destaque do nosso Agora Impresso de hoje, que está aí cedinho, em mais de 800 pontos de vendas espalhados por toda a cidade. Eu vindo para a TV aqui 7 horas, 15 para as 7 da manhã, já vi muita gente ali, os nossos jornaleiros, vendendo o nosso Agora Impresso e vendendo também o nosso jornal Amazonas em Tempo. Você que está aí do outro lado acompanhando a gente, coloca aqui, volta aqui para mim, Cris, são 11 horas em ponto. Você que perdeu o jornal, não saiu hoje para comprar pão, já aproveitou a goma que estava na geladeira e fez tapioca hoje no café da manhã, porque hoje é o dia de andar todo mundo mais lento, mais devagar, acabou não indo à padaria, não passando por nenhum sinal, não comprou os jornais, não tem problema. O nosso portal está aí mesmo para você ficar acompanhando aí todas as edições digitais do nosso Amazonas em Tempo, do nosso Agora Impresso. Está aqui o nosso portal, que também traz as últimas notícias, as notícias de última hora e traz os vídeos que foram para o ar no nosso Jornal em Tempo e os vídeos que foram para o ar também aqui no programa da comunidade. Você pode acompanhar tudo pelo nosso portal, olha aí, ó. Esse aí foi o nosso Jornal em Tempo de ontem, sob o comando da nossa diretora Marcela Rosa. Todo o jornal já está lá disponibilizado para você. Hoje eu recebi um recadinho no Facebook de uma fã nossa que já veio aqui no programa, Rose Freitas, dizendo que estava chateada porque ia começar a trabalhar e não ia mais conseguir assistir o Agora. Não se chateie, Rose. Fique feliz, nós também estamos felizes porque você conseguiu um emprego, mas você pode acompanhar o Agora pela internet. Foi o que eu respondi para ela e você aí do outro lado também não fica sem acompanhar as notícias do nosso Agora. E no portal você também acompanha aí os nossos destaques da nossa rádio web. Sobe, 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 sobe. Sobe mais, sobe mais, sobe mais. Lá no cantinho direito, nossa rádio web já está disponibilizada para você ficar por dentro do que é boa música. Nossa rádio web tem aí, está sob o comando do nosso querido Fadu e do nosso Lobinho, que coloca todas as seleções musicais aí de todas as décadas para você ficar antenado, rememorar velhas músicas aí que sempre tocam fundo lá o nosso coração e você fica muito bem aí acompanhado, indo lá para o trabalho com aquele fonezinho de ouvido e acompanhando a rádio web pelo seu smartphone. 11 horas e 2 minutinhos, você que está aí do outro lado não pode deixar de participar do nosso Agora, e que está aqui no ar já, hoje é feriado, dia de Corpus Christi, e a gente preparou uma banda muito legal. Quem foi aí, quem já foi às missas lá, às celebrações lá da igreja de São Sebastião, lá do Eldorado, São José,
sabe muito bem quem é o Célio Costa. Pois é, hoje ele tá aqui com a banda Xamá e vai tocar muita música, porque hoje é dia de Corpus Christi e hoje o clima vai ser assim, leve e pensando, ó, lá nele, lá no Cristo. Vamos lá, minha gente? Banda Xamá, som na caixa! O agora desta quinta-feira já tá no ar! Deus, tu és o meu Deus forte, o grande El Shaddai, todo poderoso Adonai. Teu nome é maravilhoso, conselheiro, príncipe da paz, Yeshua, Ramagia, Deus Emmanuel. O pastor de Israel, o guarda de Sião, a brilhante estrela da manhã. Jesus, teu nome é precioso, meu Senhor e Cristo, um nome sobre todos, pelo qual existo. Girei, Deus da minha provisão, Shalom, o Senhor é a minha paz. Xamá, o Deus presente sempre, Ele está, é o Elion, outro igual não há. Abençoe você que está em casa nesse feriado. A graça de Deus esteja na sua casa, na sua família. Jeová Rafa, meu Senhor, que cura toda dor, Sire que não ia ver. Elohim, Elohim, Deus, no controle está. Yeah.